Yeah.
Relaxa, pode ficar. É isso. Vai, cara. Vamos mostrar pra cima quem gostou das rimas de THL, por favor. Vamos pra cima e mantém, vamos pra cima e mantém. THL, certo? THL. Pode abaixar. Vamos mostrar quem gostou das rimas de Tielzinho. Mano, no visual. Demorou, continua pro Tielzinho, por favor. Continua pro Tielzinho. Então só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Tem 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, uma mão só. 47, 48, 49, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 58. Diferentemente, mente. Mas a esquerda, a direita, a prótese ou o cotoco, quem gostou das rimas de PH é meu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. THM 2 a 0, certo? Sim, rapaziada! Vamos lá, barulho pro Tielzinho, família!